chance. Dominate off-road racing on his way to the top. Amigos, sejam tão bem-vindos a mais um joguinho aqui no canal da Crew 2. Esta intro teve espetacular. Eu não sei ainda se vocês a vão ver com ou sem música, por causa dos copyrights do YouTube, já sabem como é que é. Mas, de qualquer das maneiras, vamos lá então começar aqui isto. Está bem. Ora, como eu estava a dizer, vamos lá então começar aqui o The Crew 2.
Este jogo eu tive a oportunidade de jogar a versão alfa e a versão beta, que eles na altura mandaram umas duas para testar, portanto já não é necessariamente uma novidade. Ora bem, escolher aqui um jogador. Ah, este. Por isso, este jogo, apesar de já não ser recente, e se vocês não souberem, a premissa é vocês começarem a fazer as corridas e correrem todas as modalidades. Isso é uma das coisas que eu gosto no The Crew. Vamos ver é como é que corre. Mas vocês podem correr com carros, motas, aviões, barcos, buggies todo o terreno, sei lá. Mais uma data de porcarias que eles para aqui inventaram. Okay, guys, come on, get a move on. We're going on soon. Ah, Hiroyuki Carter. Hey, call me Hiro. Pleasure to meet you. I was beginning to think you and your driver weren't going to make it. I'm from Live, the camera company sponsoring this race, and I'll be heading up this event. Walk with me. Look, thanks again. I'm really stoked about this. Thanks for giving us the shot. Don't mention it. We're always on the lookout for new talent, and you and your friend fit the bill. And I don't have to tell you this, but you do right by yourselves in this race, and you'll see a lot of doors opening up for you. Gotcha. We won't disappoint you. Disappoint me? That's not what this is about. It's your chance to impress people who matter. The events my company organizes are a feeder for every racing family out there. You do want a race, yes? Oh, yeah. This is such a big deal for us. We've tried broadcasting our races, but no dice. I guess nobody wants to see nobodies. Trust me. Just show the world what you've got this one. You'll get followers like you back. Run a good race, and you'll find your options and your followers increasing. We'll give it our best. Hero, my friend. I don't want your best. I want legendary badass. Anyway, I've got to go. Something about putting on a race. Best of luck. Okay, thanks. Ora bem, o Hiro pelo visto está connosco, organizou então aqui uma corrida junto com uma imprensa que é Live, que faz divulgação deste tipo de corridas mais radicais. E é precisamente esse o objetivo, é conseguir ir ganhando as corridas, conseguir ter mais seguidores, mais destaque e com isso depois ir desbloqueando coisas novas. Qualquer semelhança entre a história do jogo e certa malta que também conseguiu ter destaque até de chegar a nível de vídeos do YouTube e afins que ficaram virais, tipo Ken Block, é mera coincidência. The first episode of this year's Live Extreme Series. In this new season, talented newcomers have a shot at taking on established stars and a chance to impress all the racing teams out here. And believe me, they're watching. And just as important, they need to generate excitement. That's how fans flock to them. And that's what it's all about, right? Become a racer, steal the show, and see your follower numbers soar. Speaking of soaring, get a load of that jump! There you have it, folks! The numbers are going through the roof!
sei se acredito muito que o áudio TT seja muito mais rápido que o Porsche. And now live goes to the extreme. Agora, barcos. Uma das minhas modalidades favoritas quando joguei a versão beta. Eu acho que já saí da... Esmurro, Vicente. Tu não sabes ver o caminho. You'll gain followers by winning, of course, but that's not the only way. Do a spectacular stunt like this, and the fans will come a-running. Check it out. Passar para os aviões a seguir. Eles já estão aqui às voltas. We're two-thirds of the way through, and I believe we're watching a new star exploding onto the circuit. We kick it up a notch for the grand finale. Vamos passar para os aviões. Eu não sei muito bem como é que isto me vai correr, porque normalmente não tenho grande jeito, mas... This is how it is these days. Just being a good pilot isn't enough anymore. You've got to shine on and off the course, staying sharp on the social media side. It's simple math. The more followers you have, the more followers you'll get. Sign on with your first racing team, and the second will start looking at you. Pile up supporters, and the contracts will be knocking on your door. To put it another way, a driver who attracts enough followers will open up new styles of racing. We call them disciplines. You'll call them awesome. And isn't awesome what we're all after? I can sense a rush of followers coming, can't you? Bom. Consegui terminar os aviões sem espatar. Acho que acabei em último. Live Extreme Series, Episode 1. Thank you for watching. And remember to follow us on all social media. Ora bem, assim começa o The Crew, com a demonstração das três principais modalidades. Vamos lhe chamar assim. Faltou aqui o todo o terreno, mas começaram com os carros e mostraram as novidades que as corridas agora passaram para a água. Passaram para a água e para o ar. Agora comecei de anónimo. We're still gonna have to prove ourselves, but that's more than fine. You know we got the right stuff. There's so much to try. Boats, planes, all kinds of cars. It's like the world's biggest buffet menu, and we gotta take a bite out of everything. We're talking street racers, off-road, pro racing, freestyle. Test run with any of them, or if you ask me, do them all. Pick which one you want to try first, and let's go, my friend. Welcome to the Motor Nation. Welcome to the Motor Nation. You. Now we've got. Ora, vamos lá então começar aqui com o street racing.
Look what we have here. The name's Latrell. I'm sort of like the unofficial welcoming committee for the street racing family. We tune our rides, show them off, and race them. If that sounds like something you want in on, you gotta show me something. I'll loan you a car, but you gotta do the driving. If you win, you're one of us. Just remember, the car's a loaner. Don't scratch it. Lá pôr aqui o Porsche cor de laranja novamente a teste. Ora, o primeiro só me dizem para terminar. Vou ser bonzinho. Vai à minha frente, mas o gajo vai andar bem. Não vai para lá. Segundo lugar, não foi propriamente o melhor, mas também não foi uma dada. Também só tinha que terminar o evento. E esse não era. Já vim ficar, fui aqui ao meio do jardim. Welcome to the Street Racing Family. Fine racing, which means you punch your ticket to the spot, the place where the street racing community hangs. I'm part of the crew here that's looking to take what we do legit. Feel the same way? Maybe we can help each other out. This guy, on the other hand, wants to keep it on the streets. His name's Edgar Marquez, but you best call him Tio. He's the champion racer around here, the king of the quarter mile. You want to take a shot at him, it's going to take everything you got. And maybe a few things I can teach you. You got talent, but I can give you skills. See those cars? One of them's yours. Reward for winning that trial. It'll be a little tougher than the rest. You gotta buy those. Win enough races, get enough cred, and you'll get to play with all sorts of toys. Drifting, drag racing, you get the idea. You gotta run, and you gotta win. Now, pick your ride, get behind the wheel, and let's see what you got. Ok, então o primeiro carro que eles me vão dar é a oferta. Portanto, disciplina desbloqueada, Street Race. Vamos lá então escolher. Pois, este já não é oferta. O
Bugatti Chiron Carbon Edition. Ai, ué. Tenho que chegar a Icon 1000 para ganhar este carro. Deve ser tipo o prémio final. Bugatti Divo, Bugatti Chiron, Lamborghini Egoista, Koenigsegg Regera, Ferrari 812 Superfast, Ferrari LaFerrari, Summit Reward, 488 Pista, Lamborghini Veneno, Ferrari 458 Speciale, Porsche 918 Spider. Bem, vamos lá andar aqui para os carrinhos mais pequeninos. O carro que me ofereceram, de certeza que está aqui nestes. Portanto, tenho de oferta um Mazda MX-5, Ford Mustang Fastback ou o Audi TT. Bem, eu vou optar aqui pelo Audi TT azulinho, com estas jantes. Pronto. Portanto, é o primeiro carro, é a oferta. Depois os outros a gente logo vem. Ora bem, desbloqueei então aqui os eventos todos de street race, as atividades. You know how we were talking about tricking out our rides? Now we've got the tools to do it at the house. Just no flame decals, ok? Sumir a história. Agora que já fizemos aqui o eventozinho de street race, vou fazer aqui já o freestyle. Até me enganei. Começar já a abrir as modalidades todas, que é para começarmos já a ver então também todas as modalidades que temos no jogo. Welcome to our community of freestylers. I'm Sophia, and I'll be taking you on. Here, we're all about having fun. If you want in, it's easy. Get that plane, get ready to do every trick on that list in the order they're shown, and grab a barf bag while you're at it. Truques com aviões. Use the bag and you lose. Beat the score I've set, and you're in. I'll show you what I can really do later, but for now, it's your turn. Vamos lá então. One. Ver se eu consigo chegar ao final sem espatifar o avião. Now try a roll. To roll, level out your flight, then pick left or right. Choose until you've done a stick in the direction. Time to air drift. Just hold your right or left rudder pedal down for long enough and you'll get the hang of it. Air drift. Também não é difícil. Knife flight can be tricky. Orient your plane with one wing pointing straight down and you've got it. Bam. Try a loop. Just pull the stick back until you've gone a full 360 bora, degree. Bora, acelerador a fundo e vamos embora. Aí está a terra outra vez e agora é indicado para o fundo. Ok. Now low altitude. Take a wild guess what that one means. Just be careful not to brush more than the treetops or you'll get a crash course in landing the wrong way. That was awesome. Great flying. Okay, you need to meet my partner in crime, Emmett, at the barn, and then we can really get you rolling. Agora low altitude, cabeça para baixo.
Oh! Ora bem, welcome to the Freestyle Family. Portanto, a família aqui do Freestyle também já está. Portanto, esta é outra das modalidades. E agora devem-me dar um avião e abrir também mais uns quantos eventos. I'm Emmett. And you must be the new talent Sophia was talking about. We'll see if she's as good a judge of people as she is a pilot. And a driver. And a... Never mind. You get the pitch. Now, as to what this place is about, that's tricky to describe. You see, these people, they work hard and they play hard. And they somehow make ends meet. Until you can wrap your head around that, you don't belong here. But heck, Sophia vowed for you, so you gotta be good, folks. She and I have got something for you down at the store, by the way. That's down here. A place where you can pick monster up a few other rides and earn the scratch. But, getting one for free ought to put a smile on your face. Just remember to keep smiling when she whoops you good. A variedade de modalidades que eles meteram neste jogo. Está figure out what you want. Está deliciosa mesmo. Demolition Derby e tudo. Eu acho que eles meteram tudo. Eles devem ter chegado e ter visto. Ok, quantas modalidades é que há aqui que levem combustível? Então vamos meter tudo no jogo. Demolition Derby, Jet Sprint, Monster Truck, depois mais para o final. Ok, agora o gajo deu-me aqui um veículo grátis. Já agora deixa só espreitar aqui os Monster Trucks. Que abuso. O Cherokee. Aí é um Ford Mustang Monster Truck. O Challenger. Camaro. Um Fiat 500, meu. Um Fiat 500 é uma Monster Truck. E a Chevy Silverado. Muito fixe. Ora bem, eu estou que tenho grátis é aqui o avianito. Pronto, nem tenho hipótese de escolha. É este mesmo, só nesta cor. Siga. É um Edge 540 V3. Portanto, já tenho as provas da acrobacia também desbloqueadas. Guess what? There's an easy way for us to add followers. All you've got to do is cool stuff like flying under bridges, drifting or taking big jumps. The more stuff you chain, the more followers we get. Ok. E vocês vão vendo pela conversa dele cada vez mais que o propósito é ir obtendo cada vez mais seguidores, cada vez mais seguidores, cada vez mais seguidores. Ora, tenho aqui então o Off-Road Trail. Vou já desbloqueá-lo também. Hey there, I'm Wade Parker. Maybe you've heard of me, and this is my show. I'm looking for someone interested in racing off the beaten track, and I'll loan you a ride to see if you've got it. What is it? Take the keys, my friend. A Ford F-150 Raptor, bem fixe. If you win, you keep the car and get a shot at running some real races. You lose, I take my ride back and it's so long. But you're not gonna lose, are you? Huh. I didn't think so. E vi ao lado da pick-up de relance um Lancia Delta do grupo B, salvo erro. Portanto, quer dizer que provavelmente temos aqui algumas das lendas dos rallies. Ora bem, vamos lá embora. Finish the event. Onde é que isto tem estrada? Entra essa estrada. Vamos embora. Prega fundo, monte abaixo. Tenta não te enrolar à volta de uma árvore. Aqui o primeiro checkpoint. Fiz tu.
estúpido agora. Devia ter ido para o outro lado do monte. Pobre suspensão. Lá se vão os gatos. Não fica nenhum de pé para contar a história. Se pode deixar testemunhas. Ora, segundo checkpoint, já estou a ver o finish. Deste lado, bora, é para o salto, é para o salto. Por que eu só vou para os sítios mais estreitos? Já nem. Ora, aqui está então o final e... Not bad. You and me, we have some things to discuss about your future. Come on, base camp, and you and Carl. Vai para cá, de novo podes mudar esta forma. Esta Raptor e já fico satisfeito. Caganda, bicho, muito bom. Eu imagino um gajo conduzir uma coisa destas assim na vida real. Chegas ao final com 50 hérnias novas na coluna, mas com um sorriso de orelha a orelha. Focos. Now you belong here. So welcome to this little slice of off-road paradise. You'll find everyone here. Mudders, mountain climbers, and winners. And I'm betting that last one's with your homie. That fool's Tucker Mormon. Though everyone calls him Tuck. He thinks he's number one around here, but we're gonna show that tree hugger just how wrong he is. He likes to ride out and explore. Meaning? Lots of folks around here do, which is their mistake. They ought to be focusing on racing instead. Citroën no C3 de rallies. But their loss is our gain. Real rally cross. And like I said, you can go to the shop and pick up the car that's waiting for you there. Call it an investment in your future. The rest of them there, those you have to earn. Vamos só ver que carros é que eles aqui têm. Esta disciplina interessa. Rally Ride. Sim senhora, desbloqueia então o Rally Ride. Rally Cross é mais para a frente. Mas eu, como sou um gajo curioso, quero vir já espreitar. Quero vir espreitar que carros é que eles têm de Rally Cross. Porsche 900, ok, este é só para quem tem a Season Pass, que eu não tenho. E também não vale a pena estar a comprar, tendo ainda que já não é um jogo novo e a Season Pass está caríssima. Ford Focus de Rallycross, o Lancia Delta S4, o Abarth 124 Rally, o Lancia Rally 037, ai que máquinas espetaculares. Citroën C3 Racing, Lotus Exige S Rallycross, este vem num bundle, não sei qual é. Mini Cooper S2010, Nissan Skyline GTR, versão de Rallycross. E um gajo fazer Rallycross nisto? Que abuso. Dodge Charger,
Challenger, Camaro SS, Nissan 350Z de Rallycross. Ia bem. E aqui entramos nos clássicos, o Mini Cooper S Countryman, é o 240Z, ou o Fairlady, a versão de Rallycross, muito bom. E o Ford Focus RS, sim senhora. Vamos ter aqui umas coisas engraçadas, vamos. Ora bem, o meu veículo grátis está aqui então, provavelmente é um bugzito. Exatamente, é este protobuggy da Red Bull. Tenho aqui depois o Hummer H1, a Mercedes-Benz X-Class, o Ford Focus RS Rally Raid, Cadillac Escalade. E motas e tudo. Kawasaki, sim senhora. KTM 450 de Rally. Olha, mas entretanto esqueci-me de discutir o meu carro grátis. Pronto, ficamos então aqui com o Proto Rally Ride. Só tenho uma escolha de jantes, não sei o que é que eles me vão escolher mesmo. Portanto, desbloqueei aqui mais uns quantos eventos. This magazine asked us to take some photos. You can see what they want in your photo album. It's not mandatory, but the way you roll looks like easy money. Ok. Agora vou aqui. Street Racing. Agora de seguida vou desbloquear então os barcos. Lá avançar então para desbloquear os barquitos. Assim no primeiro vídeo vocês veem logo as modalidades todas. E abre já as atividades todas. Começamos já a correr em todas as áreas. Pois é, consoante aquela que eu for gostando mais. Listen up, people. I'm looking for a driver. If you can handle yourself on the water and in the air and behind the wheel, obviously, though we'll come to that later, then maybe you've got what my team needs. Need the posted time for the trial, and there'll be a spot for you. Fail, and well, I'm sure someone else will grab the opportunity. Alexis Kendrick Racing deals strictly with winners. And I'm Alexis, so I would know. Portanto, aqui já é uma coisa mais à pro. Já parece uma coisa mais à pro. Ora bem. Jaguar Vector. Vamos lá embora. Está a costa, posso ficar por esse ponto de areia. Está ao final, vamos embora, prega fundo até à vitória. Congratulations, you got the gig. Este não embica aqui na Estátua da Liberdade. Welcome to the Pro Racing Family.
That wasn't half bad. I'm looking forward to having you on the team. There's still some things you need to work on, but that's okay. I'll teach you what you need to know. It'll be hard work, but you'll see the results on the track, or the waves, or in the air. So, this is the pit. It's where the pro racing community prays. You belong. That's Clarence Bishop, the third. He's the reigning champ around here. Racing royalty, really. His father and grandfather were both champions, too. Which helps explain his attitude. If you start winning, he won't be happy with you. Clarence is old school. Doesn't think anything needs to change. A lot of drivers see things differently. Me, I think there needs to be some balance. You'll decide for yourself, Martin. I guess. Just in case you're wondering, there's a powerboat with your name on it waiting for you in the shop. Don't thank me. You've earned it. And you're gonna need it. The rest of these, you can buy later. Not that one, little grasshopper. Not yet. You need to find the winner's circle a few times first. Só por aqui já dá para ver a quantidade de modalidades que a gente vamos ter. Powerboat. Ah, é o Alpha GP. Não é Fórmula 1, é o Alpha GP. Agora deixa lá espreitar aqui que carros é que estão aqui nos Touring Car. Bola. Mini Cooper, o Focus, Ford SVT, Nissan 350Z, Mazda MX-5, o Mercedes 300 SLR, o Gullwing, Dodge Charger RT Hemi, Chevrolet Impala Sport Sedan, Camaro RS, e cagando na luz de carro, cabruto. Charger SRT8, Cadillac Escalade, não, obrigada. Shelby GT500, lindíssimo. Proto Hub 1, Camaro SS, Viper Competition Coupé, Maserati Gran Turismo, BMW Z4, Silverado 1500, não sei qual é que é a pancada das pickups nos Touring Cars, mas está bem. Mercedes SL63, o Audi RS, o Bentley Continental, Ford Mustang GT, o AMG GT3 que estava ali nas imagens, Skyline, Ford GT, o AMG GT3 novamente, o Alfa Romeo 8C Competizione, o Mercedes o C-Coupé, Corvette, o Salam S7, Maserati MC12, Pagani Zonda R, SLR McLaren, ai que máquinas, o M4, e um Ferrari dos antigos, 365 GTB4, o M6, o NSX, 900, isto ainda tem bastantes carros esta lista. Gallardo Super Trofeo. Isto ainda tem montes de carros mesmo. Ferrari F40, 488 GT3 e com o Season Pass vem então o FXXK. Sim senhor. Também muito bonito. Ora, ela diz-me então que eu tenho um barquito. Ah, não. Ah. O que é que ela me tinha dito que eu tinha grátis? É o barco. É. Dá para se ir à pesca. Então, Proto Offshore. Proto Offshore MK1. Ora bem, eu acho que tenho as disciplinas todas desbloqueadas agora.
Lá vais mudar o welcome toda para o Racing Family. Now you can edit videos through the live app. Just open the map, search through it, and you'll find the tools you need. I'll bet posting those babies gets us tons of new followers. Ok. Vou fazer aqui uma corridinha ou duas. Tinha aqui o The Sleeper Street Race. Vamos lá então. Fazer aqui uma corridinha ou duas, que é para depois dar o vídeo por terminado. Hoje já começámos então o The Crew 2. Isto já está com cerca de 40 a 45 minutos. Portanto, é mesmo uma corridinha ou duas. Eu... Ah, deixem-me vir aqui. Espera aí. Ah, não posso mudar. Look at the hot shot rookie. Thinks they can just roll in and walk away with it. You race for pigs? They're gonna be walking, all right. Now this is what it's all about, son. Lies, ego, body. Easy to see why going to the gym doesn't appeal. Gonna take some time to get more people to see it my way. Time I got. Just look at those cars. There's some mighty fine riders lining up out there. But you know who I'm thinking of, our friends you be watching out for? That plain looking one right there. Huh? It doesn't look like much. It doesn't have to if it's got the right kind of monster on the hood. If you're not careful, that monster's going to eat you up. O Fiat, tudo bem que é 500 a bar contra Mustang e perda. Está muito artilhado. Ora bem, agora aqui o objetivo já é do top 3. Top 3 e eu estou bem para trás. Cars really moving. Bom, 500 vai largado. É pequenininho, mas é atrevido. Subi ali o muro. Curvazinha, tão mal. Se é uma rampa, é para saltar. Drop. Is a loadout like that street legal? None of this is street legal, you know. That's kind of the point. Hard to make people want to go legit when it means giving up something like this. Eu não consigo apanhar o gajo. Vou fazer por aguentar o segundo lugar, porque tenho que acabar no top 3, mas eu acho que não consigo apanhar o segundo. Está bem, está, o gajo leva uma bisca que é ombro. Onde?
agora é que reparei que eu esqueci de desligar esta música do rádio. Mas pronto, não faz mal. Logo se vê o que é que diz o YouTube. Já sei que provavelmente vou levar o copyright. Os próximos vídeos têm que vir sem música. Por muito correr que sejam gastar aqui com uma musicazinha. Agora está o Phoenix. Acabei em segundo lugar. Ainda estive ali um bocadinho em primeiro, mas o gajo tem mesmo um grande andamento. Hey, look! We got loot for that! You should grab it. I'm sure it's gonna come in handy. The loot consists of parts you can use to upgrade your rides. So keep bringing it in. Street Racing's got history. It didn't start with us. Some say it began in the 20s with bootleggers. They needed to outrun revenuers, so they tricked out their cars in order to make a clean getaway. Those souped-up roasters and stock cars, you can draw a line from them to the street machines you see today. And from those drivers to us. Oh, sweet! Up till now, we've only gotten green loot, but other colored loot has even cooler stuff. Então aquilo é o mapa. Ah, ok, aqui que eu atualizo as peças. Então já tenho aqui uns travõezinhos melhores e um filtro de ar. Senhora. Ora bem. Por hoje então está tudo, eu vou deixar ficar por aqui. Portanto, já abri as modalidades todas, já começámos a ver o que é que vai aparecer neste The Crew 2. Muita modalidade porreira, muita variedade de jogo. Acho que isto promete aqui umas horinhas engraçadas. Por isso, meus amigos, por hoje então está tudo. Até para a próxima, um grande abraço, espero que tenham gostado mais deste jogo que eu vou trazer aqui ao canal. Já sabes, se gostaste, subscreve, deixa o teu gosto, deixa o teu comentário, estás à vontade.